Sou eu. Estou indo para casa. Eu ia começar a fazer jantar. Não faça. Eu tive um dia terrível hoje, depois eu te conto. Eu quero te levar para jantar hoje à noite. Quero que use aquele vestido sensual que usou no jantar de Natal da emissora. Quanto tempo demora para chegar? Eu vou estar em casa em 20 minutos. Tá bom. Lá pelas 8. Tchau. O que você quer? Tá. Está vendo aquele parque ali na frente? Sim. Vire à esquerda nele.